Tchau. Quando não desliga, anda. Primeiro eu fiquei com medo do carro. Aí agora desligou. Primeiro eu fiquei com medo do carro. Lembra? Que tinha um carro? Primeiro eu fiquei com medo dele. Aí depois nós passou ele, que eu fui da mão, ela desligou. Não, nossa, abri na sua frente e sumi. É, acho que é sem o filtro mesmo. Se arrancar aquele escada, vai melhorar mais do que for a cornetinha. Boa ideia. Faz isso segunda-feira. Vou fazer. Parece que melhorou, né? Melhorou. Vamos de novo. Vamos outra. Ô, oh, cuidado pra não ficar no meu vácuo se ela desligar, mano. Oh, já fico pra puxar de lado. Já. É, já fica esperto já. Fica esperto pra puxar de lado. Aham. Uhum. Não fica atrás não, fica meio de lado. Mistério. Por que que ela desliga às vezes? Será porque fica muito ar, muita loucura? Pode ser. Uma outra retinha aqui. Ah,
Galera, olha que da hora, mano. A temperatura, olha isso. Não tá tão frio agora. Quer dizer, nem frio tá agora, tá suave. E sem a válvula termostática, a água fica circulando sem parar. Então o motor tá sempre refrigerado. Da hora, mano. Melhorou, hein, galera? Eu tirei os filtros. Tá só com a mangueirinha só do TBI. Essa ninjinha aí, ó. Só tem o full, mano. Só tem só o G-Escapão full. Que louco, mano. Temperatura do motor, ok. É o que mais preocupa, tá ligado, rapaziada, mano? Não pode esquentar tanto, mano. Tem que estar o motor aí refrigerado, trabalhando no ok. Ainda mais motor preparado, assim, motor fuçado. É, galera, eu tirei. Pra quem não assistiu os vídeos anteriores aí, nós pegou pra acelerar na... Aonde mesmo? Ah, nos vídeos anteriores aí. A gente pegou pra acelerar, eu e o Roger. E ele saía junto, pá, nós andava meio que junto. Ele chegou até a passar eu e foi embora. Aí eu tirei os filtros, não, ele deu a ideia, né, assim, pra gente testar os filtros. Tirei o filtro e ficou bom, cara.
Melhorou, agora eu preciso ir atrás daquelas cornetas que a galera coloca. Rapaziada, mano, espero que você tenha gostado, mano. Deixa o like se você gostou. Se inscreve no canal, mano. E até o próximo vídeo, fechou? Tamo junto, galera. Falou, fui! Here we go!